Deus me mostrou aqui 9 pessoas. Olha para cá. Deus me mostrou 9 pessoas. Quem acredita que Deus revela aqui? Amém. Deus me mostrou 9 pessoas. E Deus me mostrou de forma muito nítida 9 pessoas nadando em uma água muito clara. Uma água muito transparente. E Deus falou comigo assim: meu servo, diga para 9 pessoas que estão aqui que elas vão viver uma vida espiritual abundante, diz o Senhor. Olha aqui, para você que está assim: um dia eu estou bem, um dia eu estou mal, um dia vai, um dia não vai. Deus está te dizendo nessa noite que Ele está te colocando, não é para molhar o pé, não é para molhar o tornozelo, não é para molhar a panturrilha, não é para molhar a coxa. Deus está te chamando você para mergulhar na presença dEle. E tem 9 pessoas aqui que vai entender realmente na prática o que é isso. Levanta a mão e toma posse agora em nome de Jesus. Diga: eu tomo posse. Em nome de Jesus. Traga ele aqui, Luana. Deixa eu ungir ele aqui. Traz ele aqui. Pode subir no altar. Estende a mão aqui pra cá, querido. Estende a mão. Pode subir aqui no altar. Cadê alguém pra me orientar, por favor? Estenda a sua mão para cá. Pega esse óleo aqui, por favor. Não, é esse. Isso, glória a Deus. Amém, gente? Amém. Estenda a mão para ele. Olha para cá. Essa criança, irmão, o inimigo luta com ela antes de nascer, né, Luana? Quando a Luana ainda estava grávida, Deus nos revelou a complicação que ela teria no parto, mas Deus estava dando um livramento. Essa criança morreu. Só que olha para cá. E ela nasceu praticamente morta, não foi isso? Não é ela, não é ele não, né? Cadê? Tá aí. Eu tô chamando até a criança errada. Cadê? Traz o que eu quero. Quase que eu unjo o menino errado, hein? Traz ele, deixa ele aqui também, que ele vai pegar um pedaço da cabeça. Não, deixa ele no chão. Ele é muito pesado, você carrega no meio desse tamanho. Assim. E ele vai chorar. Segura ele aqui, amigo. Esse. Quase que ele pega a bênção do outro, hein? Já corre. Olha pra cá, ele nasceu quase praticamente morto. Mas olha pra cá, Deus fez um milagre no parto, na vida. E agora Deus restituiu os rins dele, é isso mesmo. Olha pra cá. Ela veio aqui na quarta-feira, essa quarta-feira pra trás, e foi chamada aqui na frente pra quem precisava de ser de uma cura. Irmão, olha aqui. Você vai ver aqui na igreja várias vezes pessoas chamando você aqui na frente pra receber oração. E às vezes você já veio numa quarta-feira passada, às vezes você já veio numa sexta passada, mas você já viu sexta-feira, por que eu vou lá de novo? Olha pra cá. E ela já tem o costume de vir aqui na frente. E olha, querido, olha pra cá. E ela veio mais ou menos umas 4, 5 da quarta-feira atrás. E ela voltou no médico, olha pra cá. O rins dele foi restituído. Você acredita nisso? Deixa eu ver. Estenda a mão assim. Vamos abençoar a vida dele do outro também, porque o outro não veio à toa, né? Hã? Às vezes a gente pensa que a gente se enganou, mas se enganou, irmão. Quando você sobe aqui no altar, aqui não existe engano. Quando você pisa aqui no altar, aqui, até o que você pensa que falou errado, você falou certo. Estenda sua mão pra cá. Fala: meu Deus, cobre a vida dessa criança do teu sangue e dá a vitória em nome de Jesus. Estenda sua mão pra cá. Vamos orar por esse. O inimigo é muito furioso. Irmão, olha pra cá. Esse aqui vai ser pastor em nome de Jesus. Se Jesus não voltar até lá, se não sei se ele conseguir ficar maior até Jesus voltar. Irmão, nós estamos vivendo tantos momentos que eu já estou dormindo preparado. Amém. Se eu vou sair no outro dia, eu nem passo a roupa. Eu deixo a roupa mal atada mesmo. Não sei se eu não lembro que adianta passar a roupa. Estou na mão e falar: meu Deus, corta todo o laço. Toda a fúria do inimigo. Toda a vida dessa criança. Protege da saúde em nome de Jesus. Diga comigo: estão abençoados. Amém. Muito obrigado. Aplauda a Deus. Aplauda mais um pouco. Mais um outro, querido. Diga glória a Deus. Alguém trouxe cigarro aí para trazer no altar? Alguém trouxe cigarro? Segura ele aqui para frente, porque nós vamos chamar você aqui na frente. Amém, querido? Diga glória a Deus. Amém? Amém. Olha para cá. Nós chamamos algumas pessoas de tipo, atrás para trazer esse carro aqui na frente para apresentar, nós orarmos.
a quem fumasse ia ter nojo. Olha pra cá, querido. E me ouve, por favor, me ouve. E eu falei assim, querido, que era pra trazer só um cigarro. Alguém que era viciado em pinga, cachaça, cerveja, não era pra trazer, senão ia até ia virar um boteco na frente, né? Cerveja, pinga. Aí eu falei, só o cigarro mesmo. Quem tiver alguém viciado vai por bebida, vai interceder aí. Amém, querido? Amém. E levanta a mão, irmão Deco. A irmã Odete diz assim que Deus já confrontou o irmão dela com essa libertação. Ela não trouxe, mas colocou na página virada que você entregou semana passada o nome dele. Tudo que passa, a bebida da vida dele. Olha pra cá. Deus já virou a página em nome de Jesus. Levanta a mão, Senhor Deus. Dá três glórias a Deus pra ver que você tomou posse da vitória. Dá uma glória a Deus. Dois glória a Deus. Três glória a Deus. E a igreja aplauda a Deus aí fora. Glorifica a Deus mais forte. Diga a Deus, seja louvado. Amém, querido? Amém. Quem mais está sendo abençoado aqui? Deixa eu ver, levanta a mão. Que Deus o abençoe, amém? Querido, olha para cá. Hoje não vai ser eu que vou pregar. É por isso que eu estou aqui. Senão deixa eu abrir a Bíblia. Hoje não sou eu que vou pregar. Quem vai pregar é o evangelista Lucas. Está aqui já, consagrado homem de Deus, do lado do pastor Sérgio. Mas eu queria te fazer um aviso, te dar um aviso. Primeiro reforçar o aviso do pastor Renato, que estava aqui no começo. O pastor Renato vai estar aqui sexta-feira ele está aqui agora pregando a palavra de Deus. E a primeira sexta-feira do mês que vem, que ele olha para cá. Antes que eu continue a minha fala, abra sua Bíblia comigo em 2 Samuel capítulo 6. 2 Samuel capítulo 6, porque eu quero lhe convidar. Diga glórias a Deus. Diga glória a Deus. 2 Samuel capítulo 6. Quem achou, diga amém. Diz assim a Bíblia. Olha para cá. Olha para cá, querido. Assim que se abrir, deixa aberto aí. Você que não tem Bíblia, me ouve. Versículo de número 11. Diz assim: e ficou a arca do Senhor na casa de Obed-Edom, o geteu, 3 meses. Quantos meses? 3 meses. E abençoou o Senhor a Obed-Edom e toda a sua casa. Deixa eu frisar esse final aqui, porque é nesse final que eu estou me apegado. Olha para cá. Glória a Deus. Glória a Deus. E abençoou o Senhor a Obed-Edom e toda a sua casa. A arca de Deus ficou na casa dele 3 meses, diga 3 meses. 3 meses. E a Bíblia diz que Deus o abençoou e também toda a tua casa. Amém. Amém, querido? Amém. Olha, os 3 últimos meses desse ano, que começa o mês que vem, outubro, novembro, dezembro, olha para cá, querido. Nós vamos começar aqui um trabalho, uma campanha, que vai ser a maior campanha que nós já fizemos aqui na Igreja Catedral da Fé. Aleluia! Olha, você já viu aqui pessoas contar testemunho de que orou, que veio aqui, colocou o pedido no altar e Deus ressuscitou. O morto estava lá no hospital praticamente. Que o médico tinha mandado desligar o aparelho e falou assim: me dá só um dia. E veio aqui e Deus o respondeu. Você já viu aqui pessoas contar testemunho que foi curado de câncer? Vocês ouviram aqui domingo, a irmã que vomitou o cisto foi curada, o rins que foi restituído, e tantos outros, olha para cá. Mas nada disso vai se comparar com o que Deus vai fazer aqui nesses últimos 3 meses desse ano. Eu queria que você dissesse um amém, que se fosse forçado. Amém! Olha para cá. E nós vamos começar a partir da primeira sexta-feira, todas as sexta-feira aqui. Nós vamos consagrar, juntamente com os obreiros dessa igreja,
nós vamos levar, olha para cá, querido, olha para cá, nós vamos consagrar aproximadamente 200 a 250 réplicas de arcas como essa. Quem está vendo, diga amém. Amém. É uma arca de metal, ó, metal. E você vai levar essa arca para casa. Olha para cá. E você vai deixar essa arca na sua casa. Todas as sexta-feiras você vai trazer ela no altar para ser ungida. Essa arca vai ser ungida durante 12 sexta-feiras. Você vai receber uma unção por 12 vezes. E essa unção por 12 vezes vai valer pelos 12 anos, 12 meses do ano que está vindo. Olha, a partir do mês que vem, para terminar o ano, existem 13 sexta-feira. Mas a primeira sexta-feira você não vai receber um sonar, você vai receber a arca na sua mão aqui no altar. E a partir da próxima sexta-feira você vai ser ungido, você e essa arca, durante todas as sexta-feiras. Quem está entendendo, diga amém. Amém. Olha para cá. E você vai levar essa arca de metal para casa. Quem está entendendo isso, diga amém. Amém. E aqui no altar, nós já estamos providenciando uma réplica de uma arca maior. Ela tem aproximadamente 1,60 m de tamanho. E essa arca vai ficar aqui onde está o Sérgio. E essa arca, ela é oca por dentro, como qualquer outra arca. Quem ouve, diga amém. Amém. E você, todas as sexta-feira, vai depositar dentro dessa arca, durante 12 vezes, um pedido para cada ano do ano que está vindo. Mas não pensa que a vitória vai ser só para o ano que vem, não. Vai começar agora. Amém. Pode ser um amém forçado, vai? Amém. Querido, olha para cá. E você vai depositar dentro da arca o seu pedido, durante 12 vezes, que é exatamente os 12 vezes, as 12 sexta-feira que vai faltar para terminar o ano. Quem entendeu isso, diga glória a Deus. Glória a Deus. Nós fomos juntamente com os obreiros e obreiras da igreja ao monte, nós vamos consagrar as réplicas dessa arca para você levar para casa. Quem está entendendo, diga amém. Amém. Nós não vamos entregar para crianças e nem para pré-adolescentes. Nós vamos entregar para adulto. E olha para cá. Querido, e eu quero que você entre. Olha, eu não quero que você entre acelerando, não. Eu já quero que você entre acelerado. Em nome de Jesus. Quem entendeu, diga glória a Deus. Glória a Deus. Quem entendeu, diga. Amém. Quem entendeu, diga glória a Deus. Glória a Deus. E eu vou ler de novo para sacramentar esse aviso. 2 Samuel 6, 11. E ficou a arca do Senhor na casa de Obed-Edom, o Geteu, 3 meses. E abençoou o Senhor Obed-Edom em toda a sua casa. Amém. Amém. Diga glórias a Deus. Glória a Deus. Vou lhe pedir você para ficar de pé. Fica de pé. Olha, e se prepara, tá? Prepare para o que Deus vai fazer. Vai ser muito mais do que Ele já está fazendo na sua vida. Posso ouvir um amém de graça? Amém. Fica de pé, querido. Fica de pé. Diga glórias a Deus. Glórias a Deus. Diga amém, gente. Amém. Querido, eu vou pedir você agora para ficar de pé. E eu vou lhe convidar você a pegar na sua mão a tua oferta. Para você pegar na sua mão o seu dízimo, se você tiver, para ser consagrado a Deus. Para você pegar algum envelope de oferta que você tiver, pegue nas suas mãos agora. Vou lhe convidar você a trazer aqui à frente. Diga glórias a Deus. Glórias a Deus. A intimidade que temos com Ele, Ele olha a sinceridade do nosso coração, Ele olha a sinceridade do nosso espírito. O nosso Deus, Ele trabalha assim. Ele é o Deus do impossível. Ele trabalha com coisa pequena. Ele é mestre nisso. Sabe por quê? Jesus Cristo de Nazaré, apóstolo, sacerdote desta terra, a Bíblia Sagrada nos fala que Ele entrou em Jerusalém, pastor Lucas, pastor Sérgio, num
papo numa jumentinha. Espera aí, evangelista. Ele não era filho de Deus? Era. Mas ele mostrou humildade. Ele foi. Ele mostrou ser pequeno. Porque quem era grande na vida dele era o Pai. Era o Pai. Era o Pai. Era o Pai. Aleluia. Aleluia. E a Bíblia sagrada, ela nos fala. A Bíblia, ela nos fala. É assim que o Senhor trabalha. O Senhor trabalha com coisa pequena. O Senhor não trabalha com pregador soberbo. Pregador soberbo, o Senhor vai lá e quebra. O quebra o paraquedas dele. O Senhor vai lá e quebra o ego dele. O Senhor pega e derruba. O levita tirado, levita playboy, focado. O Senhor vai lá e pega e quebra o cangote dele. Sabe por quê? Sabe por quê? Ele, a roda vai girar. A roda gira. A roda gira. E a sua vez vai chegar. A sua vez chega. Porque é assim que o Senhor trabalha. O Senhor só trabalha com quem quer ter compromisso com ele. O Senhor só trabalha desta maneira. Então Gideão foi contar mensagem logo após ali ao deserto. Logo ali mediante a isto no deserto. Eis que o Senhor Deus vira para ele novamente e fala: meu filho, meu filho, meu filho, novamente ouça a minha voz, ouça a voz do meu espírito. Ele pega e fala: sim, Senhor, fala, fala no seu boca do Senhor nessa terra, meu Pai. Então o Senhor falando para ele, o Senhor falou para ele: meu filho, você está vendo o lagar? Você está vendo essa lagoa, meu filho? Você está vendo esse rio, meu filho? Ele sim, meu Pai, está logo ali, está logo ali, adiante, meu Pai. E assim, e o Senhor vira e fala para ele: pois bem, meu filho, escuta a voz do meu espírito. E o Senhor fala para ele: Pai, você vai fazer um ato profético lá naquele rio. Aqueles que se deleitarem como cães, ficarem dispersos, não olharem para a esquerda nem para a direita, ficarem dispersos e elevarem e beberem a água do lagar como cães, esses não irão contigo. Mas aqueles que não se ajudarem, não se prostrarem, ficarem de pé e não olhar, e olhar para a esquerda, para a direita, para ver se está vindo alguém, esses irão contigo para a batalha. O Senhor Deus, ele trabalha com crente que persevera. O Senhor Deus, ele trabalha com crente que guarda a sua comunhão, que guarda a sua fé. Em santo, guarde a sua comunhão, guarde a sua fé, porque nós, bem sabemos, nós não sabemos a que dia o Senhor Deus, Jesus Cristo de Nazaré, irá voltar saltitando pelas nuvens, e na sua coxa vai estar escrito: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. E os anjos do Senhor irão descer entre mediante a ele, e irão soar a trombeta, e só vai escutar santo, e só vai escutar santa o suar da trombeta. Só quem tiver guardado a comunhão, só quem não estiver disperso, só quem for pequeno e desacer, Deus é grande na vida dele. Ele permaneça, permaneça, permaneça. Deus é contigo, santo, santa, aleluia, aleluia. É assim que o Senhor trabalha. Não fique disperso na presença do Senhor. Hoje em dia, na geração do pós-modernismo, estamos cansados de ver crente, crente raimundo, ao mesmo tempo que está dentro da igreja, pastor Lucas, está lá fora, com o pé dentro da igreja e com o pé lá no mundo. É, Jeová não quer você pela metade, Jeová quer você por inteiro. Ou você é de Deus, ou você é de Santa Paz. Ele, se você é de Deus, entregue o seu espírito, a sua alma, a sua carne para o Senhor Deus, que o Pai ele fará em sua vida. A Bíblia sagrada nos fala: buscais primeiramente o reino dos céus, e as demais coisas vos serão acrescentadas sobre medida. Ele, o Senhor é contigo, permaneça, permaneça, louve ao Senhor. A Bíblia sagrada nos fala que somos adoradores do Senhor. E por que somos adoradores? Entenda uma coisa: a obra do Senhor é um tratado sério. Criamos a intimidade com o Senhor, e criando a intimidade com o Senhor, vamos amar ao Senhor, amar ao Senhor mais e mais. E amando ao Senhor, iremos ter temor, temor e temor, mas temor da palavra do Senhor, da Bíblia sagrada. E tendo isso, iremos manter a nossa retidão, iremos manter a nossa confiança.
comunhão com o Senhor. E aí iremos adorar ao Senhor. É assim que o Senhor faz. Eia por a por. Seja pequeno. Você é pequeno, ok? Deixa eu ver crente pequeno aqui nessa noite. Para você, ei, não é pastor que vai te levantar nessa terra, não é pregador que vai te levantar nessa terra, não é levita que vai te levantar nessa terra. Sabe quem vai te levantar? É Deus. Crente, glória a Deus. Sabe por quê? Quem Deus deixou estar na madrugada, no monte, na beira da sua cama, é o Senhor. Quem vê você pagando os preços, é o Senhor. Você não paga preço para o homem ver. Você paga preço para o Senhor, e o Senhor vai te honrar, o seu reconhecimento.